aí, galera, tudo bem com vocês? Vamos jogar agora American Truck Simulator 2016. É um jogo que está disponível para PC e para celular também. Esse jogo não tem nada a ver com Euro Truck Simulator 2, não tem nada a ver com American Truck, não tem nada a ver com a SCS Software, tem nada a ver. É um jogo para celular, né? E também para PC, para quem tem Windows 10. Vamos lá então, bora jogar? Então, aperte o Play, DJ! Muito bem, vamos continuar aqui, né? Aqui tem os controles, né? Os botões. Aperta o C para mudar de câmera, o W, o A. Aqui era um S, né? W, S, A, D, né? E aqui as setinhas para a gente direcionar o caminhão. Vamos lá então, partiu! Tá aí o jogo, galera. Bora procurar aqui agora uma carga bem legal. Ah, antes, não se esqueça, você que está chegando agora, de se inscrever no meu canal. Deixa o seu like, o seu comentário, compartilha aí com seus amigos no Facebook. Vambora, vamos lá. Vamos bem devagar, bem tranquilão. Muito cuidado aqui pra gente não bater aqui. Ih, cara. Ainda bem que tem essas muretazinhas aí, ó. Já comecei fazendo merda aqui. Muito bem, deixa eu mudar de câmera. Vamos aqui dentro do caminhão. Pelo menos a gente vai olhar direitinho aí. Aqui a gente faz uma... Caraca, mano. Bora. Saco, mano. Vambora, caminhão. Bora, agora sim. Aqui no teclado, eu tô jogando no teclado, né, galera? Não tô jogando com volante, porque esse jogo não pega no volante G27, não. É no teclado, aí você já viu, né? A gente tem que andar com o máximo cuidado aqui. Se você apertar o teclado muito forte, aí o caminhão vai com tudo pro lado. Já a gente vai estar chegando numa pista, né? Uma rodovia. Aê! Vamos pra cá. Pam, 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 musiquinha. vamos ver aqui pra qual lado que eu vou. Não, eu vou direto, mano. Vou direto. Vamos subir esse morrão aqui. Agora a gente vai procurar uma carga, galera. Uma carga pra gente levar. Nossa, deixa eu ver aqui. Aqui não tem nada ali. Tem um mapa ali que mostra ali exatamente pra onde você tem que ir, né? Assim, não, você tem que andar e procurar o lugar pra... Ó, cheguei, tá aqui. Tem um ponto de interrogação, vou parar aqui. Meio malucão, meio doidão. Ué, cadê? Era pra aparecer alguma coisa. Também, olha só como que eu parei aqui. Porra, mano, sabe, você não vai conseguir pegar nenhuma carga desse jeito. Não, cara, o caminhão tá andando pra trás, é pra frente. Aí, garoto, vai. Aí, pronto. Nem parece que joga Euro Truck Simulator, pô. Bom, tem ali uma carga que tá valendo 1.100. Em dinheiro não é, eu acho que é pontos. Não é em dinheiro, é pontos. É Delivery Ceramics to Destination Marked on your GPS Mixture. Não sei falar inglês. Não. E tem uma que vale 1.100 e outra 100, né? Uma é cerâmicas e a outra é glass bottles. Não sei o que é, cara. Eu vou pegar, eu como sou olho grande, eu vou pegar essa daqui, ó, de 1.100. Bora levar a cerâmica. Vamos dar um start. Já tá tudo ali dentro do caminhão.
tá ali, ó, o tempo. E eu acho que ali é o da The Major. Deve ser um cuidado que eu tenho que ter para não quebrar a cerâmica, né, a carga. Deve ser isso. Ah, é logo ali, ó. Olha lá, tem que entregar aqui, mano. Ah, fala sério, mano, pertinho. Pensei que eu ia fazer uma viagem igual do Euro Truck. Aê! 33 segundos. Muito bem. Tem um mosquito aqui me mordendo aqui. Calma aí, galera. Vamos procurar outra carga. Vamos lá. Ah, eu queria ir na cidade, mano. Deixa eu ver aqui, cara. Acho que eu vou pra cá. Opa, tem uma rodovia ali. Vamos pra rodovia. Ah, número, a letra que tá em G ali no mapa é o a garagem, minha garagem. Bora sair fora, bora pegar uma rodovia pra gente pegar umas cargas de gente grande, né? Ué, é pra virar ali. Ai, vai, vai. Então, galera, esse jogo é gratuito. É um jogo... Eu tô jogando no celular, tá, galera? Tô jogando no celular não, cara. Que boa, tô jogando no PC, cara. Desculpa, galera, eu acordei agora. A gente acorda meio lerdo, lento. Bom, essa bosta desse mapa, ele não fica grande pra gente poder... Vamos pegar aqui a rodovia e vamos ver até onde vai isso. Mas o problema todo... que as missões estão ali. Se a gente sair do mapa, se a gente sair dali, de onde a gente vai encontrar a missão pra fazer? Ah, vamos ver, vamos dar um rolé. Vamos dar um rolé, custa nada, mano. Eu acho que eu tenho que primeiro completar toda a missão naquele vilarejo lá, mano. Depois que eu tenho que sair do mapa, né? De repente, depois que terminar tudo, aí o jogo... Você chega a um certo nível, aí você... Ó, tem um caminhão maluco ali. Pô, o jogo é bem legal, galera. Os gráficos são legais também. Agora eu não sei aonde vai dar essa pista aqui, mano. O mapa ali também, malucão. O caminhão do Homem-Aranha aí, ó. O caminhão do Homem-Aranha. Eu acho que eu só vou mesmo é dar uma volta por aqui. Não vou encontrar cidade nenhuma aqui. Tá na contramão. E a musiquinha suave pra gente. Sobe, sobe. Pô, galera, eu acho que eu tinha que ficar lá mesmo, fazendo as missões lá, ganhando dinheiro pra depois meter o pé. Sou muito vacilão, cara. Aqui eu vou andar, vou andar, vou andar. Só vou dar uma volta na ilha mesmo, não vou chegar a lugar nenhum. Ah, vamos ver, né? Vamos ver. Não sei lá, não custa nada a gente dar uma olhada também, né? Vamos dar uma olhada. Olha, preste atenção! Ah, não. Pensei que ele ia virar. É, realmente, o que, que aconteceu aqui? Eu dei uma volta mesmo, galera. O certo era eu ter que ficar lá mesmo pra concluir as missões, né? Tá escurecendo no jogo. Deixa eu voltar pro cockpit. Tá escurecendo aqui no jogo.
Bom, pelo menos eu fiz uma missão, né? Não custa nada, né? Pelo menos... Ah, eu tô indo tudo errado de novo, galera. Eu tô indo tudo errado, mano. Tudo errado. Tô indo tudo errado aqui. Agora eu me perdi agora. A única missão que eu consegui... Olha que subida doida, mano. A única missão que eu consegui fazer foi a de levar a cerâmica. Agora eu tô aqui agora andando igual um perdido. Não, de repente eu vou encontrar aqui alguma. Agora anoiteceu no jogo. Cara, se você for olhar, parece o Euro Truck Simulator. Parece, né? Até o céu tem nuvem, tem estrelas. Ah, tem que ter também, né, o cabeção. Oh. Pois é, galera, não cheguei a lugar nenhum aqui. Só andei mesmo. Opa, tem umas luzes ali. Deve ser... Não, é o sol. Ah, cheguei em alguma coisa aqui. É, a verdade era que eu... Calma aí, tem duas... Porra, agora eu me perdi aqui. Eu vou... Ah, vamos dar a volta lá. Vamos dar a volta. Eu me perdi, cara. Esse mapa doido. Não tem nada pra lá, cara. Eu tinha que ter ficado lá mesmo. Esse mapa também doido, cara, também. Já basta eu de doido jogando. Não sei nem pra onde que eu tô indo aqui. Ah. Vamos lá. Eu estou ficando decepcionado, cara, desse jogo. Eu tô indo atrás daqueles L ali. Ó, cheguei em algum lugar aqui, cara. Pô, tem nenhuma carga aqui não pra eu levar. Pô, aqui eu não consigo nem olhar pro lado aqui. Ah, vamos, bora de frente. Tem nenhuma carga pra eu levar aqui, mano. Tem nada. Opa, tem uma carga ali, cara. Até que enfim, mano. Nossa, tem que andar muito pra achar uma carga aqui, hein? Aí. Cerâmica, de novo. Ah, tá bom, vamos levar essa aqui que eu não levei ainda, vai. Pra onde que eu tenho que ir agora? Esse mapa, ele não mostra assim pra onde você tem que ir, não. Você tem que ir às cegas mesmo, cara. Acho que eu sei mais ou menos, acho que é onde tá aquele... Deixa eu ver... Vamos dar a volta. Cara, não sei aonde que eu tenho que entregar isso aqui, cara, realmente. Não sei aonde, o mapa ele não tem um GPS pra te mostrar onde você tem que entregar. Um ponto negativo, né? Mas deve ser ali, ó. Onde tá o D. Ah, é isso mesmo, é onde tá o D, é. É isso mesmo. É ali onde tá o D. Ah, é ali mesmo, cheguei. Cheguei, é aqui. Aqui, ó. Cheguei, viu? Aí, ó, é aqui, ó, aqui no meio. Eu vou entregar essa carga aqui no meio do mato. No meio do mato, mano. Sacanagem. Ah, vai lá. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Esse é o American Truck Simulator 2016. Não tem nada a ver com American Truck, realmente. Eu não vi nada parecido com American Truck. Mas é um jogo legal.
para você baixar no seu celular e também para quem tem o Windows 10 baixar no seu computador e jogar também. Se inscreva no meu canal, deixa aí o seu like, o seu comentário, não esqueça de compartilhar no Facebook com seus amigos e até a próxima aqui neste canal maravilhoso, nesse canal onde tem este apresentador charmoso. Um abraço e até a próxima. Fui, galera! Eu vou continuar jogando aqui, vou ver se eu chego em alguma cidade aqui da América, né? Será que eu consigo chegar na Disneylandia aqui, nesse jogo American Truck? Disneylandia? Não sei. Valeu, galera! Fui! Vou continuar aqui jogando.